Eu me defino como uma pessoa que construiu coisas interessantes nessa vida, que tem um trabalho maravilhoso, que tem uma família linda, que tem amigos encantadores. Então eu me defino como uma pessoa de muita sorte, uma pessoa feliz. Contação de histórias, né? É herança do vô Israel? É herança do meu avô Israel. Eu costumo dizer que eu sou a herdeira da palavra contadora dele, porque ele foi o primeiro contador de histórias da minha vida. E na verdade, eu acho que foi com ele que eu comecei a aprender a contar histórias, porque você aprende a contar histórias ouvindo histórias. Então, com ele eu aprendi a ouvir histórias. Assim, eu fico Na imaginando, beira né? do A beira do fogão. fogão a Eu lenha. sou do tempo do fogão a lenha, da beira do fogão a lenha. Então, a gente escutava história na beira do fogão de lenha. Que Então, delícia! foi meu avô. Quantos anos você tinha quando você ouviu você tem noção assim que você ouviu a primeira história do Ah, seu avô? eu não sei exatamente que idade, mas desde sempre, eu acho, desde sempre, porque desde que eu me lembro de menina, era essa cena do fogão de lenha no final da tarde, no começo da noite. O fogo já estava fraquinho, porque já tinha acabado o jantar, e era quando meu avô sentava ali e começava a contar histórias. E ele era um grande contador de histórias. Pois é, né? Se você pudesse conversar hoje com seu avô Israel, o que que você falaria Olha, para o meu ele? avô Israel, eu nem sei o que que ele falaria comigo, vou te contar por quê. Resolvi me dedicar à contação de histórias depois de uma longa história de vida. Eu fiz primeiro uma formação em pedagogia, depois eu fiz uma formação em arteterapia, em terapia de família, e aí resolvi trabalhar, focar a minha profissão aí. Fiz mestrado na educação sobre contação de histórias, enfim, fiz um monte de coisas em torno disso. E eu estudei na França, eu estudei lá arteterapia. E nessa formação eu foquei a minha formação na arte de contar histórias. E quando eu voltei para o Brasil, o meu tio que mora na fazenda, eles me convidaram para almoçar na fazenda. E foi um almoço muito solene, afinal de contas, a sobrinha estava chegando naquela época da terra do Mitterrand, isso era muito importante. E o meu tio me perguntou, afinal, o que que eu fui estudar na França? E eu acho que eles tinham uma expectativa assim que eu tivesse estudado alguma coisa que pudesse salvar a humanidade de alguma coisa, entendeu? E aí eu falei que eu fui estudar histórias. E ele, história? Qual história que você estudou lá? História assim, do Brasil, do mundo? Eu falei, não, essas histórias que meu avô contava. Aí deu aquele silêncio. Daí a pouco ele perguntou assim, mas viver você vai do quê? Eu falei, eu vou viver de contar essas histórias. Essas que seu avô contava, é desse tipo que meu avô contava. Ele disse assim, seu avô não ia gostar de saber que você está vendendo sabedoria. Vendendo sabedoria. Então, se eu conversasse com meu avô hoje, eu não sei exatamente o que ele me diria, mas E o que que você diria eu para acho que ele? eu agradeceria muito a ele por ter herdado esse talento que ele tinha, né? Mas na verdade eu acho que ele ficaria feliz de saber que ele teve, né, uma herdeira da palavra dele, não é? Mas você está falando assim que a sua família esperava que você tivesse feito alguma coisa que salvasse a Não, humanidade. isso faz parte Pois da condição de contadora de histórias, né, é, mas olha, Roberta? os contos, as histórias, elas salvam, Ela sim, e salva. elas te salvaram. Não Ela salva, salvaram você? sim, mas muitas vezes, muitas vezes, muitas vezes. Como? Explica. Olha, a questão da história que é o mais importante, que eu acho, assim, o fundamental, é que a estrutura das histórias, elas têm. Acontecem coisas na nossa vida que a estrutura daquilo que nos aconteceu tem a ver com a estrutura de histórias que a gente escuta, que a gente conta. Por Por exemplo. exemplo,
eu tive uma doença grave, quase morri nessa doença grave, isso faz uns 4 anos. E é uma doença que é uma doença esquisita e é rara. É uma alergia grave por um medicamento. E você queima todo, meu corpo ficou todo queimado. Então, quando eu saí do coma e do CTI e tudo mais, que eu ia morrer, mas não morri. Graças a Deus, né? Pois é, e não morri. E eu estava toda pretinha, assim, toda marronzinha, porque o corpo estava todo queimado, porque é uma queimadura que vem de dentro para fora, todas as mucosas e a pele queima. E a primeira parte do meu corpo que eu vi quando saí do coma foi a minha barriga, que estava preta. Preta, assim, bem marronzinha. E eu fiquei numa alegria, porque imediatamente me veio à memória uma história, que é uma história das Mil e Uma Noites, de um rapaz que, porque ele entra numa piscina, nos banhos públicos, ele sai dali, a barriga dele está preta, e quando ele vê, e por causa dessa barriga preta, ele vai saber qual é a essência da vida. Olha que coisa fantástica. E na hora que eu vi aquilo, eu falei, vou saber a essência da vida. Então, as histórias, elas vão te trazendo soluções e respostas, e elas, é como se elas pegassem na sua mão e te conduzissem, né, o tempo. Uhum. E uma vez eu contando histórias no Palácio das Artes, num projeto que a gente tinha lá, que era para pessoas da terceira idade, e um dia chegou uma senhora, e bom, eu contava uma vez por mês para eles, e nesse dia em especial, ficava uma história assim na minha cabeça, tipo, me conta. Eu conversava com a história, porque os contadores de histórias, eles são habitados pelos personagens. Então tem uma comunicação paralela, uhum. Entendeu o que acontece? E ficava assim essa história, me conta. Eu não vou te contar, tem muito tempo que eu não te conto, hein? Sei mais como é que você é. Me conta. Aí ficava assim. Aí eu acabei contando a história. Contei a história, não estava programada essa história nem nada. Quando terminou a apresentação, veio uma senhora conversar comigo. E ela estava emocionadíssima. E ela me disse o seguinte, que ela estava chegando, passando pela porta do Palácio das Artes, ela viu que parou uma van de velhinhos. E ela pensou, bom, também sou velhinha, não estou na van, mas também sou desse time. Eles entraram para o Palácio das Artes, ela entrou atrás. Eles foram para o teatro, ela foi atrás. E ela não sabia o que ia acontecer ali. E era um projeto que tinha, que eles iam mesmo numa van, que levava e tal. E ela disse, essa história que você contou é a história da minha vida. Porque o meu genro, ele está sem trabalho já faz algum tempo, ele é um homem muito bom, mas a minha filha já está começando a ficar desarmonizada com ele já está tendo problemas. E eu vou sair daqui, vou na casa da minha filha dizer para ela que tenha paciência, que a única coisa que está acontecendo é que o tempo dele está alterado, porque é igualzinho da história. Ah, que coisa. Então, mais isso é uma estrutura de uma situação que você vive, que a história te mostra uma situação que é parecida com aquilo. Eu quero perguntar. Isso te dá uma resposta, né? Com certeza. Duas coisas. Você falou quando você viu a barriga, lembrou da história, você descobriu a essência da vida. Qual que é a essência da vida? Todo mundo me pergunta isso, mas eu não falo de jeito nenhum. Mas por quê? Porque cada um tem que descobrir a sua. Mas a... você viu, né, gente? Outra coisa, você falou que os personagens ficam lá, né? Apoquentando, né? Apoquentando. A palavra é essa? Fica te apoquentando. É isso mesmo. A gente cria essa palavra, então, ela ficou boa para o criou, assunto. Criou, então tá ótimo. Qual desses personagens, né, de tantas histórias que você conta, que você gostaria de ser? Scheherazade, das Mil e Uma Noites. Por quê? Para quem não sabe... Scheherazade, ela na verdade é o arquétipo da contadora de histórias, né? É o arquétipo da terapeuta e da educadora que usa as histórias, né? A história das Mil e Uma Noites, e eu trabalho com essa obra há muitos anos já, é um rei que ele, porque ele sofre uma grande traição com a sultana, ele vai ver a sultana com um amante e vai ser uma coisa muito problemática, ele
corta o pescoço dela e do amante, de todos os outros que estavam por perto, na situação da orgia que ele assistiu. E a partir daí, ele está sem mulher, matou a sultana, mas os dias vão passando e ele percebe que ele não consegue viver sem mulher. Ele se casa cada noite com uma jovem, donzela, dorme com ela à noite e na manhã seguinte corta o pescoço dela, manda cortar o pescoço. Uhum. E as mulheres vão acabando naquele reino, até que chega Sherazade e ela se oferece para casar com ele. Porque o pai dela, que é o vizir, é quem é encarregado de buscar as donzelas que vão casar com ele a cada noite. E a Sherazade, então, um dia diz assim, amanhã quem se casa com ele sou eu. E o pai não quer que ela se case com ele de jeito nenhum, porque ele sabe o que vai acontecer com ela no dia seguinte. Só que a Sherazade era uma mulher de conhecimento, ela era uma mulher de espírito refinado, era uma mulher que sabia muitas coisas, ela conhecia da ciência, das religiões, da filosofia, que não tem muito de filosofia, era das religiões, da jurisprudência e da história dos reis antigos e dos povos. E ela então resolve que ela quer pôr o conhecimento dela à prova, se esse conhecimento serve para alguma coisa ou não. E ela é uma grande contadora de histórias. Então ela vai, ela se casa com ele e ela vai, ao longo de mil e uma noites, ela vai curar esse homem que é sanguinário, violento, misógino, só contando histórias. E ele sempre queria o dia seguinte. E ela sempre negocia, ela sempre interrompe o relato no momento de maior suspense e diz, se o rei, homem tão generoso e de boas maneiras, me conceder mais um dia de vida, amanhã eu termino a história. Bom, ele está morrendo de curiosidade, porque ela vai parar a história no momento, né? E então ele fala, só mais um dia. E assim, de mais um dia, ela vai contar histórias que a gente chama histórias em gaveta. Dentro de uma história, tem história do personagem, que tem outra, que tem outra, que tem outra, então não acaba nunca, porque para você entender, você tem que... Então, mil e uma noites ela conta histórias e no final ele está completamente apaixonado, ele é um rei justo, ele é um marido dedicado, um pai amoroso, enfim. É uma... Gislene, estou vendo você contar, né, da Sherazade com tanto entusiasmo. Você vive da arte de encantar, né? E a arte de envelhecer? Olha, a arte de envelhecer é uma arte encantada. Porque envelhecer é... Eu estava me lembrando, outro dia eu conversava com uma amiga que me dizia que Nelson Rodrigues, uma vez perguntaram para ele assim, o que você teria para dizer para os jovens? Envelheçam. E ele disse, envelheçam. Né? Uhum. Eu não gostaria de voltar nem um dia na minha vida. Eu acho que tá ótimo desse jeito. E a vida ensina muitas coisas. Eu acho que com o passar dos tempos, né, o passar dos anos, a gente vai ficando cada vez mais sintética nos sonhos. Quando a gente é jovem, a gente tem sonhos, eu tinha sonhos monumentais. Eles, ao longo do tempo, eles vão... Né, aquela casa na praia, você não tem nenhuma necessidade de uma casa na praia. Aquela casa nas montanhas, você não tem nenhuma necessidade de uma casa nas montanhas. Pelo contrário, né? Eu queria um apartamento pequenininho. Você vai ficando minimalista. Não é? E você fica contemplativo. Então, você pode passar... horas assim no seu pequeno jardim, tentando descobrir tudo que passa na essência de cada planta que está ali, de cada bichinho que está ali, é o tempo de ser avô, de ser avó, não é? O meu tempo com os meus netos é um tempo magnífico, porque eu entro no tempo deles, né? A criança não tem essa relação com o tempo que o adulto tem, não é? Então, o que eu acho da velhice é que é um grande presente. Poder envelhecer é um presente. Quando você pensa assim, você ganhou mais do que perdeu? Muito ou tá mais? Muito mais, imagina. Agora, é verdade que tem que ter uma decalagem, porque realmente o corpo, ele vai perdendo em vitalidade, né? Eu tenho
tenho uma amiga que dizia que depois dos 50, quando você acorda bem, é porque você acordou morto. Porque a perna dói um pouquinho, isso aqui, não é, tudo fica assim um pouquinho comprometido. Se a pessoa não foi assim, daquelas que vai para academia e corre e faz aquele monte de coisa que eu não fiz, nunca fiz. É, tem horror de fazer, mas tem que fazer. Mas, se não, eu acho que o espírito ele vai ficando mais claro, assim. Você tem a percepção fica mais aguda, a serenidade ela vem de uma forma muito suave, muito natural. E a gente fica muito bem-humorado, eu acho. Você é hoje mais bem-humorada do que... Mas muito, muito. Por quê? Eu acho que um pouco porque, assim, a vida já não é mais tanto mistério quanto era antes. Você já olha para as coisas, você já sabe mais ou menos em que aquilo vai dar. É verdade. Né? Então, já não tem grandes sobressaltos, já não tem grandes sofrimentos, né? A minha adolescência foi uma adolescência muito cheia de sofrimentos. Tudo era muito sofrimento. Uma vez eu fiz uma permanente, que naquele tempo usava ter um cabelo anelado, e meu cabelo sempre foi muito liso. Eu fiz uma permanente, ao mesmo tempo, a pedi para a cabeleireira pintar o meu cabelo de platinum blonde. E ela fez as duas coisas ao mesmo tempo. E quando ela tirou o bigudilho da permanente, o cabelo saiu junto. Então, eu fiquei com um restinho de carvão no alto da cabeça. Eu queria morrer, porque aquilo era um sofrimento incalculável. Como que eu vou viver sem o meu cabelo? Ah, cresce rápido. Ah, né? Isso hoje eu sei. Se fosse hoje, você riria da situação? Olha, quando eu tive essa situação, não é que eu fiquei isso e tal, e depois que eu fui para casa e tal, o meu cabelo caiu. E ele caiu, porque era excesso de remédio e tal, né? Ele foi caindo todo e depois ele nasceu todo como um macarrãozinho, assim. Eu achava uma graça daquilo, não tinha nenhum problema com aquilo, nenhum problema. Depois ele voltou a ficar liso, depois ele cresceu de novo, mas... Não, nenhum problema. E esses cabelos brancos, lindos? Ah, esses cabelos brancos. Foi fácil assumir? Esses cabelos brancos são... o extrato da vida, entendeu? Eles têm história para contar. Ninguém fica de cabelo branco sentado na beira da estrada, né? Você fica de cabelo branco porque você caminhou na estrada. Então, eu sinto que o cabelo branco é muito poderoso. Eu me sinto muito poderosa com o cabelo branco. É mesmo? É mesmo. É tá mesmo. Vendo, gente? Eu não tenho coragem ainda. O meu tá pretinho. Olha, é difícil, eu não vou dizer que é fácil, não, porque a gente vive numa cultura que é uma cultura onde a juventude é obrigatória, você não tem escolha, você tem que ser jovem. E cabelo branco significa que você não é mais jovem. Então, sobretudo para a mulher, a sociedade não aceita que a mulher envelheça. O homem pode envelhecer, fica charmoso, né, experiente, dizem até que costuma ficar rico, né? Agora, a mulher fica velha. Eu não fiquei velha. O meu caso nem é por conta da idade, que eu adoro minha idade, não tem problema nenhum. Mas a sociedade ela é muito cruel com as mulheres. É, com certeza. Muito cruel. Como é que essa coisa do envelhecimento, da velhice, você está falando de mulher aí, geralmente as mulheres se tornam invisíveis, sim, né? Sim, Como é que você lida com isso? Ah, eu acho ótimo. Eu acho ótimo. Não tem encheção de saco mais, nada, né? Nada. A gente fica invisível e atrevida. Entendeu? Você fica também atrevida. Por quê? É isso aí. Você quer viver quantos anos? Não, eu não interessa quantos não, mas eu gostaria que o Altíssimo me concedesse uma semana antes da minha morte, para eu ir ao salão, fazer uma unha, arrumar arrumadinha, porque você precisa morrer direitinho. Mas você gostaria de saber, se você pudesse, o dia da sua morte? Olha, eu
não sou dessas pessoas que eu gostaria de ficar 100 anos aqui, não, entendeu? Eu acho assim que... Mas você gostaria de saber? Não, não precisa. Você vai morrer daqui uma semana, então vai pro salão, não, arruma cabelo? Não, aí eu nessa hora eu vou assim, querer parar. De repente eu quero parar, ir pro salão, vestir uma roupa bonitinha, eu não vou saber que tá chegando, entendeu? Meu avô tinha uma história maravilhosa com a morte. Meu avô adoeceu gravemente, foi para o hospital, ficou internado, ficou em coma. Os filhos foram avisados de que não teria jeito mais, que ele ia morrer mesmo e tal. Estava desenganado, os filhos vieram, as filhas compraram um vestidinho preto pro velório e tudo mais. E passou meu avô, sentou na cama e pediu comida. E começou a melhorar, melhorar, melhorar. Ficou bom, foi embora de novo para casa. Meu tio falou com ele assim, pai, você estava muito mal, papai. Sabe que você estava com o pé na cova. Meu avô disse assim, sei, ué. Claro que eu sei. Mas como é que o senhor sabe disso, pai? Ué, porque eu estava do lado de cá, da cerca, e do lado de lá da cerca eu via inevitável. Mas a cara dela não estava boa para mim. Então eu falei para ela assim, eu não sou homem de ser mal recebido na casa de ninguém. Não há de ser na sua que eu vou ser mal recebido. Então eu pedi para ela me dar mais um tempo, eu me preparar para quando eu chegar lá, ela me receber como eu gosto de ser recebido. Não é bom isso? Adorei. Agora só mais uma coisa. Se você tivesse, pudesse ser um animal, que animal você seria? Eu seria uma águia. Por que águia? Porque a águia voa, eu gosto de animal que voa, sou gêmeos, né? Eu sou geminiana, então eu sou signo de ar, eu gosto de ficar mais lá em cima do que aqui embaixo, né? Entendi. Então, a águia voa alto, quando ela vê uma presa, ela pega lá embaixo, né? Ela vai num voo certeiro, né? Uhum. E a águia vê o mundo do alto, eu gosto de águia. É como diriam os nossos netinhos, é muito doido. É muito doido, ser águia é muito doido. Não, vira mais um pouquinho. Não. Ô, Lúcia, você pode ver, por favor, se tem buraco no cabelo? No seu também! Não, não tem, não. Minha filha, depois que você é de idade, depois dos 60, todo mundo tem buraco. Acabou com a minha pele.